Olá, muito boa noite para você. Muitíssimo obrigado pela sua companhia. No Fala Baixada especial de hoje nós vamos conversar com o prefeito da cidade de São João de Meriti, na nossa Baixada Fluminense, Dr. João. Boa noite, Dr. João. Muitíssimo obrigado pela sua presença mais uma vez aqui no nosso Fala Baixada. Boa noite, Mauro. Boa noite, telespectadores. É um grande prazer estar aqui no seu programa, um programa de grande audiência, principalmente da Baixada Fluminense. Estamos aí à disposição. Doutor João, vamos começar o nosso programa falando das últimas medidas adotadas por, pelo senhor lá na cidade de São João de Briti São medidas mais duras, mais drásticas, mas absolutamente necessárias para tentar conter é, essa multiplicação do Covid-19. O senhor acha que essas medidas elas contrariam a orientação do presidente da República? Ô Mauro. É, São João de Meriti foi o primeiro município da Baixada Fluminense, precisamente no dia 3 de março, a começar a fazer as medidas de, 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 de retenção de, de convivência social, foi São João de Meriti o primeiro município. E vemos nesse período fazendo aí um processo educativo na internet, na página da prefeitura, nos na, em folhetos, é, pedindo que a população ficasse em casa, pedindo que a população é, é respeitasse o isolamento social, porque até o presente momento, enquanto não encontramos um medicamento eficiente ou principalmente uma vacina contra o coronavírus, a melhor forma de evitar a contaminação e a proliferação do coronavírus é através do isolamento social. É, grande parte do comércio nos atendeu, suas, manteve suas portas fechadas. Grande parte da população também atendeu o nosso pedido, os nossos decreto, ficaram em suas casas, ficaram realmente no, no seu isolamento social. Mas também uma grande quantidade de, de pessoas de São João de Meriti não respeitaram, não respeitaram por não acreditar, respeitaram por, por ignorar, não respeitaram por vários motivos. E a gente então essa semana em função do número de casos que cresceu muito em São João de Meriti. Já estamos hoje com 442 casos confirmados. Já estamos com 42 mortes em São João de Meriti. Quero fazer um parêntese: que essas 42 mortes em São João de Meriti não foram 42 mortes atendidas dentro do município. Não foram 42 mortes atendidas na nossa UPA dos Jardinheiros. Foi 42 mortes. De pacientes moradores de São João de Meriti, que foram atendidos na UPA do Jardim Íris e foram atendidos também em outros hospitais fora do nosso município. Mas como moram, são residentes, são moradores de São João de Meriti, a estatística dá como é, óbito de São João de Meriti. Então hoje nós temos 42 é, mortes em São João de Meriti. É um número elevado, é, os, os casos também estão elevados e, tão, e temos mais mil e oito pacientes que foi feito o teste e estamos aguardando o resultado desses exames. Então é um número muito alto, é um número preocupante, principalmente por fato de São João de Briti ser um município é, é, que é o maior índice de concentração humana dentro da América Latina, segundo informações até o segundo cidade do mundo que tem essa maior densidade de demográfica, então a situação da proliferação desse, do coronavírus ela se processa com muito mais facilidade. Então em função de tudo isso aí esta semana abastamos um decreto fechando algumas principais ruas no centro de São João de Iberiti, o calçadão de, da, da, da Batriz, a Praça da Batriz, o calçadão de Vila dos o calçadão de Coelho da Rocha e o centro de, de, do Vila dos que são os quatro principais pontos onde a incidência do coronavírus tem sido maior em São João de Iberiti. Então, em função disso, por ser o prefeito da cidade, responsável pela cidade, além de ser prefeito, ser médico também, o Mauro, eu, eu tenho a obrigação de cuidar da vida da minha população, da minha cidade. Então, eu sei que é uma, uma, uma situação é, meio até grosseira, vamos assim dizer, é um... antipática, termo... né? antipática, melhor é. dizendo, antipática, mas se faz necessário nesse momento para a gente preservar a vida. Eu tenho sido questionado, e o Brasil afora tem sido questionado, pelo prejuízo financeiro. Eu costumo dizer, Mauro, que hoje a gente perde um real, dois reais, três reais, dez reais, o que for, nesse... o que, for que a gente pode perder, mas a gente tem a vida toda pela frente para trabalhar e recuperar esse prejuízo financeiro. Se você fechar um CNPJ hoje, você vai trabalhar e vai abrir outro CNPJ. Se eu perder uma vida, se eu perder um CPF, nunca mais eu vou recuperar. E vidas em São João de Britis estão se perdendo. Pacientes, pessoas novas, pessoas jovens, pessoas conhecidas dentro do, do nosso município, estão perdendo sua vida em função do coronavírus. Essa madrugada mesmo, mesmo perdemos uma grande personagem do nosso município, o, o Francisco Costa vereador do nosso município de cinco mandatos uma pessoa extremamente conhecida no município faz um teve um trabalho como, como parlamentar exemplar e essa madrugada após quase 15 dias de internado no Cti ele veio a falecer então são esses casos e mais outros anônimos que a gente tem na nossa cidade que nos preocupa e levou com que o prefeito tomasse essa medida até certo ponto antipática mas se faz necessário eu quero dizer também que, em relação ao presidente da República, Bolsonaro, ele tem uma personalidade até um pouco parecida com a minha, impulsiva de tomar decisões e de falar a algumas coisas em momentos certos. E Bolsonaro, presidente que eu votei, presidente que eu pedi voto para ele, foi colega meu, é, parlamentar, e uma pessoa que eu admiro muito. Mas eu não estou infringindo nem contrariando ele absolutamente nada. Ele fez um decreto é, colocando como essencial cabeleireiro, é, salão de beleza e academias. É um risco muito grande, é um risco muito grande, principalmente em academias, onde os jovens, os idosos vão para a academia, soam lá, ficam próximo um do outro. E é, o risco de contaminação ele é muito grande, muito grande. Mas nós estamos respaldados pela Constituição Federal, pelo, pelo Supremo Tribunal Federal, que determinou que, em função da, da Constituição, quem determina quem acha que é essencial ou não essencial, ficou a cargo do prefeito e do governador do Estado. Então, eu não estou desobedecendo ao meu presidente, em posse nenhuma, nem estou é, é, indo de conta ao seu decreto. Estou vendo o que é importante para a minha cidade, o que é necessário para a minha cidade e o que, que eu posso para preservar a vida dos do nossos municípios. E nesse momento eu não tenho condições. De abrir absolutamente nada, anunciar não ser aqueles realmente necessários. São supermercados, são as farmácias, são os mercados que vendem é, material de PET. É, na lista principal, dos elementos essenciais. Fora disso, não há necessidade. E a gente está trabalhando para realmente diminuir o máximo possível o fluxo das pessoas nas ruas em São João de Meriti. Mas não é na base da ameaça, né, prefeito? Não é se estiver se andando vai ser preso, não é isso? Não. É no convencimento, é no, no convencimento... talento, mostrando a necessidade da pessoa ficar em casa com preservação Já... da vida, é isso? É, exa exatamente. Até o presente momento, não houve necessidade ainda de a gente imprimir qualquer... É, situação é, punitiva. A não, ser, a não ser alguns comerciantes que insistem em reabrir suas lojas, aí sim a gente vai notificar, vai fazer a segunda notificação e se persistir no erro ou na desobediência, obviamente o prefeito usará das suas prerrogativas, como a cassação do Alvará para que aquele comerciante tenha a consciência que o seu comércio aberto, ele está levando em risco a dele a vida dele, a da família dele e principalmente das pessoas que estão frequentando o seu estabelecimento. Agora o comerciante, o empresário está sendo avisado que corre o risco de ter um estabelecimento, o Alvará Caçado. Todos têm consciência disso, têm consciência disso. Ninguém está tá? sendo pego de surpresa. Os nossos fiscais estão na rua, fiscal da... da, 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 da da Secretaria de Indústria e Comércio, a Ordem Urbana, a Secretaria de Transporte, a Secretaria de Segurança, todos estão na rua orientando os nossos munícipes, os nossos comerciantes. Agora, se insistir na desobediência do decreto, na desobediência das orientações, aí então a gente vai partir para uma situação radical que é até a cassação do seu alvará. Prefeito, o senhor acha que a cidade que o senhor governa, São João de Meriti, estrategicamente ela está tá numa posição geográfica, é, eu diria, desfavorável em relação à proliferação, porque ela fica ali entre a Pavuna, que tem um terminal de, de metrô, né? é um fluxo de gente muito grande, faz limite com São João de Miriti, faz limite com Mesquita, Caxias. faz limite com Belfor Roxo, faz limite com Duque de Caxias, é, acho que essa posição é muito prejudicial e as pessoas atravessam o município voltam para a cidade, ou trabalham fora, voltam para a cidade, elas chegam, elas têm uma possibilidade muito maior de serem contaminadas com essa, é, indo e voltando de casa para o trabalho, do trabalho para casa? É, isso, isso é verdade. É verdade, tanto é, o, o Mauro, que os dois centros que têm maior contaminação é exatamente Vila dos Teles, que faz divisa... É, um pouco além com Caxias e com Belfor Roxo, e o centro de São João de Miriti, que faz, divisa principalmente ali com Pavuna. São os dois centros que têm maior contaminação, em função exatamente desse, desse, desse fluxo de pessoas é, de Caxias, de Belfor Roxo e, e da própria Pavuna. Mas, por coincidência, o prefeito da cidade do, do Rio de Janeiro hoje, ele fechou antes da gente a via que faz acesso é, Pavuna com São João de Miriti, isso aí já estava nesse nessa nesse novo meu decreto, é o fechamento dessa dessa comunicação entre Pavuna e contribuiu positivamente. São João. E contribuiu então. positivamente. Sim. Quero até aqui parabenizar ao Crivera, que é um amigo meu particular, do qual eu gosto muito, que ele é contribuiu também nessa ajuda nesse fechamento é, é da rua que faz a comunicação entre Pavuna e São João de Briti, foi bem positivo, quero aqui agradecer ao nosso prefeito Crivello. Prefeito, eu queria falar com o senhor sobre hospitais de campanha. O governo do Estado anunciou a, a construção de alguns, é, a montagem de alguns hospitais de campanha, entre eles a, de, da Baixada Fluminense em Nova Iguaçu e tal. É verdade que o senhor teria oferecido ao governador Wilson Witzel, ao secretário de Estado, o coronel PM Edmar Santos, é, um espaço para se construir. Em São João de Biritinho um hospital de campanha e isso não foi até agora levado em consideração? É verdade, Mauro. Inclusive, na reunião no próprio, no próprio gabinete é, no Palácio Guanabara, onde estava presente toda a maioria dos prefeitos da, da região metropolitana, e eu coloquei para o governador a necessidade de um hospital de campanha, visto que São João de Biritin não tem hospital, visto que São João de Biritin não tem leito disponível para atender a população. A partir daí, é, nós estamos fazendo uma reforma lá no Pan Meriti e transformando o Pan Meriti no Hospital Municipal. Desde a época que eu fui Secretário de Saúde lá em 1998, na época o, o prefeito era o Antônio de Carvalho, eu tentei tirar a Secretaria de Saúde lá do Pan Meriti, porque a Secretaria de Saúde ocupava o segundo e o terceiro andar. Não consegui na minha primeira gestão como secretário, não consegui, não consegui na segunda gestão como também secretário no outro governo, que na época foi o Mocotó, mas como prefeito eu teria que resolver esse problema. Tiramos então a Secretaria de Saúde do prédio do PAMERITI, é, colocamos, alugamos um um outro, um outro local, um outro prédio, próximo ao PAN, e começamos a fazer obra. Obra através de emenda parlamentar, principalmente emenda parlamentar, emenda parlamentar minha, eu tenho 4 milhões, quase 5 milhões. De emenda parlamentar quando era deputado federal, que eu mandei para o PAMERITI para a obra e reforma. Graças a Deus, essa emenda caiu dentro do nosso governo, não caiu no governo anterior, graças a Deus. E emenda parlamentar de alguns outros deputados federais, que muito têm nos ajudado. Que no caso, não... Desculpa, prefeito, eu não entendi bem. Porque se tivesse caído num governo anterior, no governo do prefeito Sandro Matos, eu sou. Teme que não. Eu não o sei o que ele poderia não, fazer com essa fosse esse. devidamente aplicado? É Acredito isso? que sim. Eu não sei o que ele poderia fazer com essa verba que, minha, se caísse no governo dele. Mas Entendi. Deus nos ajudou e essa verba veio cair exatamente dentro desse, do, do nosso governo. E estamos reformando o hospital. O primeiro andar é, vai ser a, a emergência, propriamente dito. O segundo andar está em obra. É, vamos lá, construir 60 leitos de clínica médica. E o terceiro andar vai ser o centro cirúrgico, o CTI, o laboratório e a, a, uma enfermaria para atender os pacientes que saem do centro cirúrgico. O quarto andar vai ser a cozinha, o refeitório, o estar médico, o estar de enfermagem, uma, uma, uma parte administrativa é, do hospital. O que, que aconteceu? Em função é, dessa. dessa Dessa, do coronavírus, e por nós não termos leito hospitalar disponível, nós colocamos a UPA do Jardim Iris, que já estava fechada há mais de três anos, foi aberta no nosso governo, aberta o no nosso governo, e colocamos o UPA do Jardim Iris somente para atender o coronavírus. Colocamos uma tenda é, na parte externa, no estacionamento da UPA, com médico, com enfermeira, pessoas especializadas, para fazer a triagem dos pacientes que nos procuravam. Tá? O paciente foi feito diagnóstico de coronavírus, precisa internar, ele era colocado por interior da, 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 da UPA, que nós temos sete leitos com um respirador, com todo o aparato para atender o paciente, o paciente ali era internado. Dali eu ia mandar para onde? Aí eu transformei o, PAN, o, o posto de saúde da Vila São João em 20 leitos de suporte. Ou seja... É... Uma, numa, numa situação emergencial, um posto de saúde não era apropriado para isso, mas fizemos as devidas adaptações e de, colocamos de 20 leitos para suporte da, da, do, do jardim deles. Os pacientes melhorando, né? saiu do respirador, tem condições de, de, de ir para a enfermaria comum, a UPA não tinha, então nós mandávamos lá para a Vila São João, de lá, se Deus quiser, o paciente ia para a sua casa com volta. Então, o que aconteceu? Como o primeiro andar estava já pronto, lá do, do PAMERITI, eu conversei com a secretária de saúde, a doutora Márcia, conversei com o Dr Altair, que é o chefe da emergência, da gente montar 30 leitos de UTI, 30 leitos de UTI, coisa que não tem na Baixada. E trabalhamos para isso. Ficou muito funcional a parte terra, espetacular, uma obra de primeira qualidade, uma reforma completa, desde a instalação elétrica, hidráulica, tudo, como a estrutura física do do, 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 do hospital. E estamos montando lá 30 leitos do tipo Montão já está plenamente montado para atender a nossa população. E nós temos ainda uma grande vantagem que nenhum município da Baixada tem. Nós temos um centro de imagem dentro do hospital. O paciente, quando precisa internar, nós temos a vantagem que quase município nenhum tem. Funcionando? Funcionando! Tá. O paciente passa no tomógrafo, fez, é avaliada a sua condição respiratória, e então é internado, e vai ser internado no nosso PAMERITI. Doutor, por que que inaugurou ainda? Hoje eu tive a parte da manhã lá no hospital, conversando com o doutor Altair. Tudo já está funcionando, tudo checado: usina de, usina de oxigênio, ar comprimido, o, o, o é, geradores estão com dois geradores. Exatamente para evitar qualquer risco de um apagão da light e a gente ficar sem, sem energia para manter os respiradores funcionando. Como garantia, estamos com dois, dois geradores, tudo, tudo funcionando. O único problema que nós estamos tendo dificuldade de resolver são recursos humanos. Médico. Não consegue. A parte de enfermagem já está praticamente resolvida, a parte dos baqueiros, tudo, tudo já resolvido. Mas o importante é médico com qualificação. Né, para atender o paciente grave de UTI. Já temos já um quadro já, já mais ou menos estabelecido, mas ainda estamos com é, dois ou três dias em aberto para profissional, para tomar conta da plantão da UTI. Estive conversando hoje de manhã, repito mais uma vez, com o doutor Altaí, ele falou que até o final de semana estará resolvido a parte do, dos recursos humanos de médicos especializados é, é, em UTI. Porque não adianta eu botar qualquer médico ali dentro. São pacientes graves, são pacientes que às vezes precisam fazer uma tracastomia, são pacientes que estão entubados, são pacientes realmente graves que estão no limite da vida. Então, não é qualquer médico que a gente vai colocar ali dentro, porque de repente a condição vai ficar até pior ainda. Mas se isso estiver resolvido até domingo, na próxima semana, se Deus quiser, a gente estarão, estará disponibilizando esses 30 leitos para a nossa população. Mas eu tive realmente lá com o governador, ofereci ao governador a nossa Vila Olímpica, é, eu, eu, eu ofereci através de vídeos, através da parte da prefeitura, através do deputado estadual Valdeci da Saúde, que teve contato com o presidente da Câmara, que fez uma, um pedido oficial à Câmara. Porque ali é um, é um, Assembleia, você... Assembleia. Porque ali é um ponto estratégico. A nossa Vila Olímpica ela fica na divisa entre Belfor Roxo Mesquita, Nilópolis e São João de Beriti. Na beira da Dutra. Estratégico, um, fácil, né? um fácil acesso, totalmente estratégico. ali em frente à Dutra, bem de frente à Dutra. É, é, em frente àquele, àquele shopping Vida que tem São João de Iberitina, na Dutra, na beira da Dutra. Na cara da Dutra. Na cara da Dutra. Tá? O acesso de ambulância, dos pacientes, não tem igual. É, em, atenderia São João de Iberitina a deficiência de leitos, né, porque nós temos em mais de 600 mil habitantes, atenderia Nilópolis, Mesquita, Belforruste e parte de Nova Iguaçu. E a resposta do governo? Não do houve Estado? resposta até agora, não houve resposta, nem para sim, nem para não. Houve-se, na semana passada, foi enviado um técnico. O nosso secretário do estadual de saúde inventou o técnico, Dr. doutor João Dinheiro. Ele, que é o responsável pela viabilização técnica desses hospitais de campanha, e ele viabilizou o espaço. Tem toda a infraestrutura de banheiro, de vestiário, de água, de, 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 de esgoto, de espaço de entrada e saída, de mobilidade ou seja, toda a exigência técnica. Que é, que é exigida para a construção de um hospital de campanha, o doutor João, o engenheiro técnico, é, aprovou. E eu não estou tendo nenhuma resposta. O que eu lamento, Mauro, é que nós temos oito deputados dentro da nossa cidade. Oito deputados. São seis deputados. Perdão, seis deputados. Quatro deputados estaduais e dois deputados federais. Tá? E nós temos dificuldade. De trazer esses recursos para dentro de São João de Beriti, que é para beneficiar a nossa população. Estava na hora de juntar todo mundo. Com certeza absoluta. Eu não tenho vaidade Seis política. Seis deputados? São quatro estaduais, quatro estaduais e dois federais. Eu não tenho vaidade, eu não estou preocupado em reeleição, não, Mauro. Eu não estou preocupado em voto, não. Eu estou preocupado em salvar vidas dentro de São João de Emeriti. Primeiro, porque eu sou prefeito, eu sou responsável por isso. E segundo. Eu tenho a minha profissão, que eu vou. Prefeito, eu sou prefeito daqui a só seis meses. Se eu for reeleito, mais quatro anos. Mas não estou preocupado com isso. A minha profissão é médico, porque eu vou morrer levando o meu diploma de médico. Então, para ser médico, eu estou preocupado em salvar vidas. Tá? E eu conclamo que esses deputados deixem aí a, a bandeira política e, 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 e ajude São João de Meriti. É, é, trazer esse hospital que vai ajudar muito, porque esses, esses deputados foram eleitos com os votos de São João de Eberiti, todos eles, sem exceção, os dois deputados federais e os quatro deputados estaduais. E o único deputado que está lutando, que está brigando, que está, que está realmente tentando resolver esse problema é o Valdesci da Saúde. E eu não vejo nenhum movimento dos outros deputados em função de conversar com o governador, de levar uma mensagem realmente ao governador, um pedido oficial, como foi feito pelo prefeito. É... É, ou seja, agir politicamente para que isso torne-se realidade. Ah, quem vai ser o autor? Quem vai, ser? vai ser? todo mundo? Vai ser os quatro prefeitos? Vai ser os dois? Os quatro deputados? Vai ser os dois deputados federais? Eu não tem vaidade disso, não. Eu quero é salvar a vida na minha cidade, São João de Meriti. Não quero deixar morrer pessoas em São João de Meriti. Muito bem, estou conversando aqui com o prefeito da cidade de São João de Meriti, doutor João. Doutor João, vamos voltar a falar mais desse assunto. Eu queria propor, nós vamos fazer um, um pequeno intervalo, propor que no segundo bloco nós possamos falar da estrutura do SAMU, com a comparação do SAMU de Meriti com o da Baixada Fluminense. Mas isso tudo é daqui a pouco, depois do nosso intervalo. Só existe um lugar onde o dinheiro vem antes do trabalho. No dicionário. Pioneirismo, qualidade de ensino, excelência nas instalações, responsabilidade social e consciência ambiental. Venha para a UNIG. Seu futuro começa na mais bem preparada Universidade da Baixada e do Noroeste Fluminense. UNIG, Universidade Iguaçu. Estamos de volta com o nosso Fala Baixada agradecendo muitíssimo o prestígio da sua companhia. Nós estamos conversando aqui com o prefeito. Da cidade de São João de Biriti, o médico Dr. João. Doutor João, nós prometimos falar, mas antes eu queria. O que senhor falou que a cidade tem seis deputados, seis deputados. Então, são dois. Eu gosto Do... de nominar. Então, os federais são os deputados federais Gels Azevedo, Azevedo e o, o, José, o professor, José, o professor os José. Os estaduais. Estaduais nós temos o Marcos Mille, o Léo Vieira, o Valdeci da Saúde e o Giovanni Ratinho. Então, de seis deputados, apenas um está engajado, querendo apenas trazer, um, querendo melhoria. Pelo menos que eu tenho conhecimento que eu estou vendo é, que está engajado de lutar junto ao, ao governador para trazer um hospital de, de campanha para São João de Ibiriti, é o Valdeci da Saúde. Triste isso, né? Não, triste, tô, em relação ao Valdeci da Saúde, não. Triste não, não se juntarem todos os políticos. Parte dos vereadores, estão, todo mundo querendo? Todos, todos querem? Os vereadores? É, Com certeza, absoluta. O parlamento municipal? O parlamento, o presidente, todos eles são a favor que a gente traga o hospital de caminho. E me cobra, né? E me cobra a ação, a cobrança junto ao governador. Agora, só entrando também nessa parte aí, é, foi colocado em Caxias. Caxias tem três hospitais. E o prefeito lá, que é meu amigo, Orson Reis, comprou agora um hospital, o São José, tem 200 leitos disponíveis para coronavírus. Ainda tem o hospital de Saracoruna, estadual. Não tem problema financeiro, né? Não tem problema financeiro. Tem outros, o Moacir do Carmo, esses três hospitais grandes, que é o, é, é o suficiente para atender a população de Caxias. E colocou mais um hospital de campanha do lado do hospital de Saracoruna. Então, tecnicamente, eu não consigo entender. Assim, o Comunhão Iguaçu também. Mas enfim, isso aí... Não fala em oferecer retaguarda para os municípios vizinhos. É, não, e... não é retaguarda para Magé, não é retaguarda para Meriti. De, é de jeito nenhum. Nada, nenhum nenhuma acordo foi feito nesse sentido para a gente. Olha, vai ser, mas vai ter retaguarda para São João de Meriti, pode mandar para lá, São João de Meriti, que a gente vai atender. Não existe, não existe, não existiu esse elo. essa... Nesse caso ali é, dessa, é... Dessa, desse hospital de campanha ali na Vila Olímpica... Os prefeitos de Mesquita, seria a cidade de Mesquita seria beneficiado, Beneficiado. Né? Belfor Roxo também, Roche, Nilópolis Nil... e o próprio São João de Miriti. São João de Miriti e é, Nilópolis, exatamente, ah. exatamente. Prefeito, queria falar sobre a estrutura do SAMU, é uma importante ferramenta de, de apoio à população desde quando foi inaugurado Ele ficou sob a subordinação e continua até hoje da, do CISBAF. né? Que, que coordena, né, gerencia o SAMU nos municípios da Baixada Fluminense. Verdade. Mas o SISBAF não tem gerência sobre a reposição de ambulâncias, por exemplo. Na cidade que o senhor governa, como o encontrou o SAMU e como ele está hoje? Quando nós assumimos a prefeitura de São João de Meriti, a SAMU só tinha uma ambulância. A, a base da SAMU estava totalmente deteriorada, quebrada. É, os, os funcionários totalmente é, sem nenhum entusiasmo de trabalhar, porque só tinha uma ambulância e mais nada, e um prédio todo, todo quebrado. Reformamos todo o prédio, todo o prédio foi reformado, novinho, novinho. A melhor base da Baixada Fluminense, de, da Samu, é de São João de Briti. Trocamos todo o mobiliário, mudamos a direção, chamamos o Coronel Felipe, que é o Coronel do Corpo de Bombeiro, é um cara especializado nisso, um cara continua que entende, lá. continua lá, e ele mudou. Todo o perfil da SAMU de São João de Meriti. Muito dedicado, com isso, ele? Muito, né? muito, muito dedicado. Cara espetacular, dedicado, é, eficiente naquilo que faz. É, e eu trouxe ele para São João de Miriti, foi uma aquisição nota mil. Ele mudou a cara da SAMU de São João de Meriti. Hoje nós estamos com 13 ambulâncias, 13 ambulâncias, das quais três avançadas, com um fosse CTI. Criamos dentro da SAMU. Que é, que é um exemplo, que é uma referência, não só para a Baixada, mas como todo o estado do Rio de Janeiro, o Serviço de Verificação de Óbito, o SVO. O que, que acontecia? Uma, uma pessoa idosa morria na sua residência, era um, um sacrifício, um constrangimento muito grande da família e da delegacia, registrar aquela morte domiciliar, e aquele, aquele, aquele corpo de uma pessoa de 80, 90 anos, e para o ML. Não era local de fazer esse tipo de verificação de óbito. Era um constrangimento muito grande. Criamos o um serviço de verificação de óbito. Morreu um paciente na sua residência, entre em contato imediato com a, nossa, com a nossa central, da SAMU 92, a ambulância vai lá com o médico, o médico vai examinar aquele cadáver, vai examinar os seus exames, e se ele verificar que aquilo foi uma morte natural, não uma morte violenta nem suspeita, foi uma morte natural, ali mesmo, o médico atesta, sai com atestado de óbito e a família vai procurar os devidos meios legais para fazer o sepultamento daquele seu ente querido. Isso nós já atendemos já uma quantidade, que eu não sei os números aqui, mas que realmente foi um serviço espetacular criado pela SAMU de São João de Meriti Deu fim a é um constrangimento, né? É um constrangimento. As famílias inteiras ficaram constrangidas, horas esperando. É a verdade. De... verdade. Da, da Polícia Civil. à Civil, como... perícia lá na perícia, sua residência, é encostar o carro de polícia na frente de sua casa, é um negócio extremamente desagradável. E hoje nós estamos entendendo grande parte da Baixada Fluminense, que tem alguns municípios que não, não investiram na SAMU. E como a SAMU, ela, é, ela é administrada pelo CISBAF que atende os 13 municípios da Baixada. E um determinado município vizinho precisou de uma ambulância, está disponível São João de Iberiti, São João de Iberiti vai lá ah, então e atende. Então, a ambulância de, de São João, por exemplo, pode avançar para outros municípios? É, com certeza, ah, tem atendido e muito, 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 muito paciente de outros municípios. E outro vice-versa. Município. E, vice e Ele, vice de lá também pode avançar para São João. Pode avançar São João. Como nós estamos, graças a Deus, é, bem equipados, é, a gente quase, praticamente, nós não temos necessidade de ambulância de outros municípios. Muito pelo contrário, nós que estamos ajudando e atendendo pacientes de outros municípios que fazem periferia com a gente. Prefeito, que nós falamos de constrangimento, o governo federal estabeleceu um, um recurso, um dinheiro de 600 reais eh, emergencialmente para trabalhadores, para gente desempregada. E estabeleceu que a Caixa Econômica Federal seria o banco responsável para o pagamento. Para pagamento de milhões de pessoas. Em São João de Meriti, as agências da Caixa têm estado, como as demais, superlotadas Super com lotadas. filas imensas, com aglomeração que é tudo que o senhor não quer, como é tudo que ninguém quer, que haja aglomerações. Aí a prefeitura de São João de Meriti, eu tive lá essa semana, colocou tendas, toda a rua. E colocou tendas com o objetivo de proteger as pessoas do sol e da chuva. Isso não é uma. não foi feito pela Caixa Econômica Federal, foi iniciativa da Prefeitura. O, o, o Mauro, telespectador. Olha, a Caixa estava nos preocupando bastante. Muito, muito, muito. Era as pessoas iam para a fila às 7 horas da noite do dia anterior para ser atendido de 8 horas 9 nove horas da noite no dia seguinte. Era uma multidão de mais de 3 mil, 4 mil pessoas. E nós temos três, três agências de caixa econômica em São João de Meriti, Duas no centro de São João de Meriti e uma em Vila dos Teles. Não sei qual das duas eram piores. De São João era pior porque juntava as duas caixas, né, a fila das duas caixas, e a coisa ficaria, ficava pior ainda. Mas a, a, as outras agências bancárias, como o Itaú, que também tinha uma fila exorbitante. Nós. Chamamos o superintendente da Caixa, que teve semana passada lá no, no, no meu gabinete. Nós conversamos muito e ele pediu ajuda à prefeitura, já que a Caixa não tinha gente disponível para é, organizar aquelas filas. E nós, prontamente, é, prontamente nós oferecemos ajuda. Estudamos, nós olhamos outros municípios que já estavam fazendo, como Nova Iguaçu, como um outros municípios é, estava organizando a sua fila, que estava sendo elogiado na internet, e nós realmente fechamos a rua, da, a rua dos bancos no Centro São João de Miriti e colocamos tendas de ponta a ponta. Para que serve essas tendas? Exatamente para organizar as filas, colocamos cadeiras por, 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 para as pessoas sentares, colocamos é, banheiros químicos para as pessoas usarem durante a madrugada ou durante o dia. Tudo. Da Prefeitura em convênio com a Caixa Econômica. É, a mesma coisa fizemos na Caixa Econômica em Vila dos Teles. Na Rua Paralela, fechamos a Rua Paralela e colocamos também tendas em Vila dos Teles, com esse objetivo de dar conforto aos nossos munícipes, às pessoas carentes que vão lá buscar esses 600 reais dados pelo governo federal para manter as suas famílias e não sofrer o constrangimento, a humilhação que estavam sofrendo no meio do sol, da chuva. Sem o mínimo conforto possível, sofrendo uma, uma, uma humilhação muito grande. Então, essa é uma atitude que a prefeitura está fazendo, tá e que está sendo criticado por uma oposição ou por adversários, eu não sei quem é, né? mas é muito fácil. Não estou entendendo. Criticado porque está tá oferecendo melhorias? Exatamente. Inclusive a Record. A TV Record ligou para a minha assessoria, porque fizeram um vídeo hoje, mandaram para a Record, a Record ligou para a minha assessoria exatamente para saber o que estava acontecendo em São João de Beriti. Nós explicamos, é para dar conforto aos nossos moradores de São João de Beriti. Prefeito, o senhor é um prefeito que recebe muitas, muitos pedidos de explicações, mas o senhor tem, tem um perfil de explicar as. Eu não Me dá eu, satisfação. Eu não de... tenho problema para isso. Não tem, um... não tem Não tem não tem problema para isso. Atendo à imprensa, atendo quem quiser saber, todo, quase. Você convive bem com o contrário? Tem... Consegue conviver bem com. Consigo. Com quem tem o Eu acho contrária. que a oposição, ela é democrática. É o processo político. É o um processo político, é democrático, tem de existir. Eu só não admito, não posso admitir. É covardia, é mentira, é fake. Isso aí eu não posso admitir. Você está entendendo? Agora, uma oposição, é uma crítica. A uma determinada situação construtiva, ou que não seja construtiva, mas dentro de uma legalidade, dentro de um respeito, isso é natural, isso é democrático, a gente tem que respeitar a democracia. Nosso país é um país democrático, a gente tem que respeitar as devidas as opiniões. Se não houvesse contradição, não seria democracia, seria ditadura. Ah, e não é isso que eu quero, eu quero democracia. Agora, que haja respeito, que haja. Tem muita é, gente limite. defendendo aí a volta dela, eu, eu, pelo é. menos seria. Democracia, misto de democracia com Aí é Isso é, é outro papo. É né? outro papo, outra assunto para outra ocasião. Mas nós fizemos isso, não estou arrependido, vai continuar. Semana que vem vai ser muito complicado porque semana que vem o governo vai começar a distribuir a segunda parte. Desses 600 reais. Agora, é? prefeito, o não, não acha que deveria dividir entre a rede bancária, não só a Caixa Econômica, centralizar isso? O Delphão. Então mais, é mais do que provado que um banco só não tem estrutura capaz de, de suportar uma quantidade de pessoas tão grande. É, eu acho que o nosso ministro da Fazenda deveria pensar nisso aí, porque a rede bancária no Brasil tinha capacidade é, de diluir essas filas e esse constrangimento. Se não, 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 não colocasse somente a responsabilidade da Caixa Econômica para distribuir esse dinheiro. Se pegasse aí cinco, seis, sete, dez bancos grandes, tinha condições de fazer, diluir isso aí e não teria tanta aglomeração nesse momento tão complicado de risco de vida que a gente está tá passando. Tomara que pensem pense nisso, né? Prefeito, pedir licença, senhor, por mais alguns segundos para o nosso segundo break e propor que nós, já que o senhor está falando que convive bem com críticas, um... um... Um assunto pelo qual o senhor tem sido bastante criticado por uma categoria de profissionais, de funcionários da prefeitura que o senhor comanda, que são os aposentados e pensionistas. Vamos falar sobre esse assunto com o prefeito de São João de Biriti, doutor João. Daqui a pouquinho. Só existe um lugar onde o dinheiro vem antes do trabalho no dicionário. Pioneirismo, qualidade de ensino, excelência nas instalações, responsabilidade social e consciência ambiental. Venha para a UNIG. Seu futuro começa na mais bem preparada Universidade da Baixada e do Noroeste Fluminense. UNIG, Universidade Iguaçu. Estamos mais uma vez de volta com o nosso Fala Baixada de hoje, conversando com o prefeito... Da cidade de São João de Meriti, o médico doutor João. Doutor João, estou aqui com o um folheto da divulgação né, do que fazer para se prevenir do coronavírus, e o senhor já distribui lá em São João de Meriti há algum tempo. Quais são as outras providências que a prefeitura também tem adotado para cada vez mais conscientizar a população? Ô Mauro, nós colocamos, nós colocamos sete tendas em alguns pontos estratégicos da cidade, as principais entradas. Com agente comunitário, com enfermeira, é, com pessoas capacitadas, distribuindo esse folheto, orientando é, as pessoas, parando os carros, entregando aos motoristas, orientações básicas do que é coronavírus e a melhor forma de evitar a contaminação do coronavírus. Junto à distribuição desse folheto, estamos distribuindo também máscaras, porque nós temos um decreto lá, tornando obrigatório o uso de máscaras e observamos que existe muitas pessoas ainda que não está usando as, a, a máscara como como o decreto manda e como proteção de si mesmo estamos distribuindo essas máscaras à população esse folheto estamos verificando a temperatura dos pacientes através daquele termômetro de laser estamos orientando como lavar as mãos e como usar o álcool o álcool gel o álcool 70 exatamente dando toda a orientação à nossa população como se evitar a contaminação pelo coronavírus. É um trabalho que está, começou na semana passada, é, está com muita visibilidade, é, muitos resultados bem positivos e a gente vai continuar é, é, com esse trabalho por, por longo tempo. Distribuindo as máscaras, distribuindo o folheto, medindo a temperatura. Se porventura a gente é, verificar que há um, um, um transiunte ou motorista com a temperatura elevada. Esse, esse Essa pessoa será orientada aí o posto de saúde, ter o atendimento médico, fazer o teste, porque também não há condições de a gente fazer o teste nessas tendas, porque vai provo provocar alguns tumultos, porque cada teste leva de 10 a 15 minutos o teste rápido. Mas então, tendas, nas tendas da Caixa Econômica, você está fazendo essa distribuição também? Estamos, estamos fazendo ah. a distribuição dos folhetos, a distribuição das máscaras, e não estão fazendo o teste rápido, que é inviável se fazer. Mas ao verificar se algum, alguma pessoa estiver com temperatura elevada, essa pessoa será. É, vai se conversar com essa pessoa, encaminhar ao médico do posto de saúde mais próximo de sua residência para as devidas providências, os exames serão realizados e o teste rápido deste paciente. Se caso o teste for positivo, é, se for necessário internação, vai encaminhar para o para o jardineiros. Se for simplesmente um, um atendimento ambulatorial, poderá ficar é, em recesso na sua residência, também será medicado e orientado direitinho. E esse paciente, essa família ficará sob a orientação da nossa vigilância sanitária. Toda a família que teve um caso positivo, a nossa vigilância sanitária acompanha essa família, presencialmente e telefone. Prefeito, São João de Meriti é cercado por muitos morros, né? E esses morros todos estão hoje totalmente é, povoados. 58 morros. 58 morros. 58 morros. A cidade de São João do Meriti tem. Tem alguma ação que contemple essas comunidades todas? É, a ação das comunidades a gente vai começar a trabalhar essa semana, essa semana que entra. Por quê? São comunidades que, complicadas, são comunidades que têm é, tráfico são comunidades realmente, muitas vezes, complicadas. Então, estamos conversando com os agentes comunitários para que a gente possa também ter essa distribuição e essa orientação aos morros. Temos tido já alguns casos positivos nesses morros e é a nossa preocupação, porque nesses morros há muita, muita habitação, muito próximo uma da outra, que, pode, que facilita essa, essa proliferação. Mas, essa semana, a gente vai começar a fazer esse trabalho em cima dos morros de prevenção, de orientação, e se houver algum caso positivo ou suspeito, será encaminhado aos postos de saúde. Muito bem, prefeito. Vamos falar da sua convivência com críticas. E tem um, um setor, principalmente do funcionalismo público municipal, que são os aposentados e pensionistas, que desde o primeiro dia do seu mandato vem cobrando o recebimento de salários atrasados. Aí, por que, que eu falei desde o primeiro dia? Porque o senhor assumiu hoje e hoje mesmo o senhor recebeu é, cobranças de salários atrasados. Evidentemente, não eram salários atrasados do seu governo, né? eram salários de governos anteriores. anteriores. Como, como tem sido o caminhar da solução desse problema, já que se arrasta há alguns anos? Os nossos salários dos funcionários ativos estão rigorosamente em dia. Sim. Há algum atraso? Há. Um atraso dentro do mês. Eu teria que pagar até o dia 10 de cada mês, mas às vezes eu pago no dia 15, dia 20, no dia 25, às vezes até no dia 30. Há um atraso dentro do mês. Mas não há atraso de um mês, dois meses, três meses para os funcionários ativos. Eu tenho um problema com os nossos pensionistas e aposentados. É um problema que eu estou carregando desde o primeiro dia que eu assumi a Prefeitura de São João de Beriti. Nós apanhamos do governo anterior seis meses e meio de atraso de pagamento dos pensionistas e, é, e aposentados. É muito difícil você atualizar isso aí. Paguei, parcelamos, consegui até pagar. 2017, é, mantemos em dia. 2018, é, até mais ou menos meado de 2018, conseguimos trazer em dia. Depois houve uma série de complicações que eu não tive como. É manter em dia o pagamento do nosso aposentado. Isso criou uma bola de neve, criou uma dívida, e essa dívida eu tenho que resolver. O responsável hoje sou eu, o prefeito sou eu, assumo a responsabilidade, eu tenho que resolver. Colocamos duas propriedades da prefeitura à é venda, uma já vendemos, que foi o terreno ali no Automóvel Clube, quase do lado do hospital da mulher. Com esse dinheiro nós pagamos praticamente quase quatro folhas que estavam atrasadas. E temos uma outra propriedade que, infelizmente, essa situação do coronavírus atrapalhou toda a nossa negociação, que é o nosso, a nossa praça de eventos, ali na, na Venda Velha, um terreno grande, um ter uma, que é a área livre de São João de Iberiti. E a Prolog, que é a firma que está construindo cinco galpões ali atrás do, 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 do shopping Grande Rio, estou interessado muito em comprar essa, essa área. Foram lá no gabinete várias vezes, conversamos, e eles estão fazendo a sondagem do terreno, já está quase concluindo a sondagem, eu tenho certeza absoluta que a gente vai vender esse terreno para a ProLOG, e com esse dinheiro já foi aprovada um, uma lei na Câmara dos Vereadores, eu não posso tirar um tostão desse dinheiro para fazer qualquer coisa na Prefeitura. Tá, esse prefeito, dinheiro um é segundo. exclusivamente para pagar aos aposentados. Só um segundo que eu tive informação conferir com o senhor para ver se é verdade que essa área do parque de eventos teria uma contaminação em razão de ali no governo também do governo anterior no governo Santo Matos o prefeito Santo Matos ter usado aquela área que era para, exclusivamente para eventos para ser um grande lixão um grande depósito de lixo, lixo da cidade e isso teria causado contaminação da área e a Prolog estaria fazendo é, sondagem para ver se o terreno está comprometido, se tem algum tipo de contaminação. Isso procede? Exatamente isso. É verdade. Procede, isso? procede. É o prefeito anterior. Ele transformou aquele parque de evento no verdadeiro lixão e lixo propriamente dito e de entulho. Tanto é que o prédio, o prédio do Instituto México Legal, que estava sendo construído em São João de Biriti. Ele fez a, interdi a interdição desta obra, que já estava 80% de obra concluída. E esse prédio ficou totalmente submerso a entulho. Eu tirei centenas de caminhões de entulho que estava cobrindo todo o prédio do Instituto México Legal, dinheiro do Estado jogado fora, dinheiro do Estado jogado fora, e eu desobstruí, consegui tirar. É, Apareceu o prédio, eu tenho as fotografias tudo registrado no meu telefone celular, tirando centenas de caminhos de entulho para que eu pudesse ver e adentrar aquele prédio. E o nosso parque de evento também é, sofreu essa deterioração. Então a, a Prologue, que é afirma que está interessado estão fazendo a sondagem do terreno para ver a contaminação desse terreno. Eu é, sobre eu soube, soube sexta-feira da informação através do meu procurador, meu secretário de governo Moita, o André Moita, é que essa essa parte já está praticamente concluída e que ele é esse grupo esta semana viria ao gabinete para conversar comigo. Eu tenho certeza que a gente vai concluir a venda desse terreno. É, me parece que não há uma contaminação tão grande assim como se supostamente a gente esperava. E eu acredito que a gente até outubro ou até final do ano a gente estará concluindo a venda desse terreno. E com a venda desse terreno eu estarei zerando por completo a dívida dos nossos aposentados. Sem dúvida nenhuma. Doutor João, eu quero. Nós estamos na... finalizando o nosso programa de hoje. Quero muito, mais uma vez, agradecer a sua presença aqui, dos prefeitos da Baixada que a gente é, frequentemente convida para vir aqui. O senhor é, está entre aqueles que prontamente atende, quero muito agradecer. A gente só sabe, o Fala Baixada tem um perfil de críticas muito ácidas. Certo. De to em todos os municípios, se tiver coisa boa a gente mostra, se tiver coisa não tão boa a gente também mostra. mostra. E, da verdade, o senhor, o senhor convive muito positivamente com as críticas endereçadas ao seu governo, ao, ao seu procedimento, ao seu jeito de governar, volta e meia aqui pelo Fala Baixada ou por outros órgãos de imprensa. Então eu quero muito agradecer mais uma vez a sua presença aqui, colocando nossas câmeras inteiramente à sua disposição. Bom, Mauro, só tenho a agradecer essa grande oportunidade que você me deu para falar para a Baixada Fluminense, a sua audiência é vasta, é muito grande. Eu tenho certeza absoluta que muita coisa que a população não tinha conhecimento vai ter é, conhecimento a partir desse teu programa. Eu fico muito agradecido a você, muito agradecido à população de São João de Miriti, à é, Baixada Fluminense como um todo, e eu estou aí à disposição. A hora que você precisar ou querer que eu venha aqui prestar qualquer esclarecimento, estou aí à sua disposição. Não tenho medo de câmara, não tenho medo é. de repórter, porque a minha vida é uma vida é pública e eu... Não faço nada de errado. O que eu faço em São João de Iberiti é para ben beneficiar o nosso povo, o povo de São João de Iberiti. Muito obrigado. O Fala baixado é assim: compromisso com a verdade, compromisso com você. Muitíssimo obrigado pelo prestígio da sua companhia. Um grande abraço a todos e até amanhã.